trouxe um presente? Eu fui uma boa menina e eu esperei tanto tempo. Emily. Meu Deus. Você está viva. Papai, está me apertando. Me desculpe, Emily. Bem-vindo de volta, meu amor. Espere. Vem, vamos entrar logo. Anda logo, vem. Está bem, calma. Vou passar o resto da vida a seu lado. Emily! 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 Emily está aqui comigo. Emily. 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 Lembranças. Lembranças.